minha contagem. Continua correndo. Eu vou contar um, vai agachar, vai fazer posição e vai fazer uma flexão. Aí eu continua correndo. Aí eu falo dois, agachou, mais uma flexão. Vou fazer uma mesma fazer até 10. Um. Se ele conseguir, faz de joelho. Pode fazer de joelho. Eu coloco nele e faz. Dois. Respira no nariz. Sobe pela boca. Pelo nariz e sobe pela boca. Vamos fazer isso aqui agora. Vou colocar uma agação de calcanhar. Assim, sem tocar o solo do pé no chão.